E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui de novo com mais um game muito da hora, mais uma novidade aí pra vocês. O nome desse game aqui é Paladin Strike, ele saiu pra Android, tá bom? E ele é um game muito parecido com Paladins em Overwatch, tá ligado? E o diferencial desse game aqui é que os personagens, os campeões, eles são robôs, tá ligado? Como se fossem os Transformers, vamos dizer assim. E é bem da hora, tem bastante campeão. Bastante mesmo, cara. Tem até essa healer aqui que é bem parecida com a healer do Overwatch, que eu esqueci o nome dela. É bem idêntica, na verdade, né? E eles são todos robôs, tá ligado? O gráfico do jogo é bem bacaninha. Esse aqui é o campeão que a gente tá jogando agora, porque eu ganhei essa arma aqui dele. É uma skin de uma arma diferente, né? A arma básica é essa aqui. Porém, eu tô com essa daqui. E tem mais essa daqui que é de ouro. Mas enfim, eu tenho ela só por um dia só. Acabei de ver aqui até. E eu acho que só tem skin de arma, cara. Até porque eu não vi skin diferente de roupa aqui. Não vi opção para isso. Mas enfim, vamos parar de falar. Ah, também uma coisa que dá pra fazer aqui, galera, é melhorar aqui algumas coisas do personagem, tá ligado? Tipo aqui, ó. Eu melhorei isso aqui, ó. Que foi o que o tutorial me mandou, né? Na verdade, me obrigou a melhorar. Que foi esse ataque aqui. E dá pra melhorar outras coisas aqui também. Mas eu não melhorei nada ainda. Vamos ver. Mas bora lá, vamos aqui pra uma partida então. Ver como é que tá fluindo o gameplay. Kick match aqui. Parar. Vamos ver quanto tempo vai levar pra achar a partida. Ó, já achou. Bem rápido, foi 10 segundos até. O gráfico dele tá bem bacana, cara. Tá bem bonito. Ele é um game bem leve, tá? Não é muito pesado, não. Bem tranquilo de jogar. É fácil, não é complicado, é fácil de controlar o campeão. Bora lá, eu peguei o mesmo, porque eu já tô com a skin da arma dele mesmo. Essa skin é bem da hora da arma, cara, bem diferenciada. Tem dois healers no time, tá bom até parece, sei lá. Bora. Capture o ponto, aqui é de capturar o ponto, galera. É nada mais nada menos que a gente já tá acostumado. De ficar no ponto e capturar o ponto. Vamos ver se a gente vai ganhar essa. Eu vou usar a habilidade aqui, eu quero ver onde é que tem gente já. Já vi que tem um ali já. Já vou começar atirando já na bicha. Deu kill, não foi nosso, roubaram nosso frag. Tira aí sim. Nossa, olha a bicha ficar voando, velho. Ali, ó, peguei no ar, mano. Que daí é? Que isso? Começar assim já, pegando na bicha no ar é. Double kill já, mano. Não, brinca. Nossa, três, velho. Vamos pro quadra? Não, foi nosso. Já tá vindo uma ali. Será que vai no ar de novo? Não foi eu que levei. Vou usar a ult aqui já. Nossa, que isso, maluco do céu. Tá meio. Tá, fiquei congelado. Fela da mãe. Sério isso? A habilidade dela de congelar, que da hora, cara. É bem parecido com os personagens da habilidade dos MOBAs que a gente tá acostumado a jogar aí. Dos MOBAs não. Dos FPS misturado com MOBA que a gente tá acostumado, de Overwatch, do Paladins. Eu ainda não conheço bem os personagens, mas na play que eu tô jogando agora dá pra ver que tem bastante. Bora lá. Pô, 36% só do ponto, cara. Que isso? O time tem que concentrar, velho. Pegar essa naba aqui no ar, velho. Não fui eu que matei, mas eu acertei uns tiros nela. Tá, beleza. Vou ficar aqui no ponto mais. Tira em mim, vai, vamos ver quem mata primeiro. Não, não pode ser isso, né? Caraca, velho. O bicho não para de voar nunca, tá parecendo Drogos aqui. Dane-se, eu vou ficar só virando aqui igual louco. Deitei. Nossa, velho. Que ult mais doida.
Mas quase nosso ponto, cara. Beleza, vamos continuar. Tô com a ult aqui, eu vou chegar lá lutando já. O ponto ainda tá com a gente, ainda trocou agora. Ah, não vou ficar atrás dele não, tá com escudo ali. Vai chegar aqui lutando, mano. Tipo assim, ó. O ponto é nosso, não tem como. É muita mentira. Ah, para, velho. De novo isso? Mas é nosso, é nosso. Não, 98%, não tem como. Boa. E assim, eu vi ali o healer me curando, hein, cara. Curou bem pra caramba, cara. O final ali curou. Nossa, que isso? Já voltou na loucura aqui? Ô, louco, velho. O gráfico é bem bacana, o jogo não é pesado realmente, dá pra ver pelo gráfico. O gráfico não é aquele gráfico louco de lindo, mas é um gráfico bem apreciável, assim. Nossa, cara, que dano. Tá dando nesse nabo aí. Não sei se só é mesmo identifica ou aumenta o nosso dano pra quem foi identificado, mas eu acho que só identifica os inimigos que estão. Boa. Peguei duas kills assim da vereda. Boa. A bala que recarrega bem rápido. Bem rápido mesmo. Olha a ult da filha da mãe. Deita aí, tia, deita. E aí, fica quietinho aí. Voltar só pra matar ele mesmo. Estamos subindo ali. Espera pra tu. Boa. Nossa, tem um do meu lado, eu não vi, cara. Nossa, outra voando ali me matou. Time, volta, time. Só tô eu no ponto ali, caramba. Tem um chat aqui, mas eu nem usei o chat. Vamos abrir aqui pra ver. Vamos botar uma parada aqui. Ih, retardado. Tem um louco ali que tá ali perdido. Nem sabe mais o que tá fazendo. Bicha é essa aqui, cara. Essa bicha aqui é doida. Boa, já era, cara. Ah, essa aqui não para de voar nunca, cara. Que isso? Sai, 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 sai daí. Nossa, cara. Morreu, mas eu morri também na hora. Mas eu acho que já era. O ponto é nosso, era 86%. É, já era. Não tem mais como eles virar, não. Difícil. Tá, tem, mas bem difícil. Não, não. Já era. Nosso. Ganhamos. Boa. Vamos ver qual a posição que a gente ficou agora. Terceiro dessa vez. 175 pontos. Boa. Nosso campeão também é o mais simplesinho, né? É o que a gente ganha logo de começo ali. Não sei para que serve essas paradas. Já tô level 8, já não faz nem meia hora que eu tô jogando.
Level sobe bem rápido. Return. E nada, não é nada muito diferente do que a gente tá acostumado, né, galera? Os esquemas de melhorar os campeões, que tu upa tua conta e vai melhorando as paradas. Tu ganha também recompensas por coisas feitas. Aqui, por exemplo, uma recompensa da quest. 3 vitórias no modo PVP. Tá dando um caso na internet. E matar 20 inimigos no modo PVP também. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. O game é bem da hora, ele é bem leve. O link pra download do game vai estar na descrição do vídeo aí. Daí é só vocês descer aí e ver aí, beleza? É bem tranquilo pra baixar, não precisa de VPN pra jogar nem nada. É bem de boa. E é isso, galera. Obrigadão mesmo por ficar até o final do vídeo, tá bom? Deixa nos comentários a descrição do conteúdo, seu feedback aí. Se inscreve se você não é inscrito. E se apega o like aqui pra dar aquela força pro canal, porque ajuda muito mesmo, tá bom? E queria mandar um salve aí pro Atenção, porque foi ele que mandou esse game aqui pra mim, pedindo pra mim gravar um vídeo com esse game aqui. Ele que me indicou o game, então eu queria mandar um salve pra ele, que tá desde o começo aí do canal. E é nóis, galera. Obrigadão mesmo. Tamo junto. Falou.